A professora é a primeira referência de trabalho da gente. Depois as crianças vão mudando. Astronauta, bombeiro, veterinário. Mas muita gente, no começo da vida, quer ser professor. Eu me lembro da minha primeira professora. Eu lembro da mão dela sobre a minha, ensinando a contornar as letras. Do sorriso largo, quando eu errava alguma palavra. E até me chamando a atenção nos dias que eu estava mais bagunceira. Mas, acima de tudo, eu lembro da forma como eu me sentia acolhida e confiante ao lado dela. Acho que é por isso que eu nunca mudei. Eu sempre quis ser professora. Mas eu só realizei esse sonho quando eu conheci o curso de pedagogia da Unicesumar. O conteúdo do curso apresenta disciplinas como psicologia da educação, educação básica de jovens e adultos, metodologias de ensino, formação sociocultural e tudo o que você precisa para educar e fazer florescer futuros médicos, advogados, engenheiros e, principalmente, cidadãos. O ensino se modernizou. As novas tecnologias e a velocidade de comunicação mudaram a forma como se compartilha conhecimento. É por isso que a Unicesumar oferece ferramentas como QR Codes, realidade virtual, recursos 3D, inteligência artificial e robótica, para que você tenha uma experiência imersiva e prática e se torne o protagonista do seu aprendizado. Mas, mesmo com todo o avanço, o professor continua fundamental. É ele quem tem a responsabilidade de despertar nas pessoas o desejo de aprender. Porque toda a educação se inicia em três lugares. Aqui, nesse espaço colorido, com suas pequenas carteiras, seus murais divertidos, os livros esperando serem lidos, a lousa esperando o alfabeto, mas também aqui, com método e técnica, e principalmente aqui. Ensinar é uma honra, é uma vocação. E aqui estou eu, sentindo aquele frio na barriga, aquele entusiasmo, aquela vontade de começar logo. Porque hoje é, de novo, o meu primeiro dia de aula. Acredite na educação. Faça pedagogia na Unicesumar e transforme no presente o futuro do país.